estamos aqui para preparar o nosso churrasco da Amas. E com a ajuda de Deus, nós vamos fazer um almoço maravilhoso para essa igreja. E para isso a gente conta com um povo maravilhoso que nos ajuda sempre e que a gente tem muito a agradecer. Vamos entrar ali para vocês verem um pouquinho disso. Aí, aqui está toda a nossa força, que sem esse povo aqui, as coisas não acontecem. O povo da carne, do churrasco. Da carne, churrasco é o mesmo. É? Da carne, churrasco é o mesmo, né? Tem um povo que fica conversando também assim. Júlio. Então todo o pessoal que Deus prepara pra gente pra nos ajudar nesse evento que é uma benção. E a gente agradece toda a igreja por estar sempre nos ajudando e participando com a gente. Então é isso, nós só temos a agradecer, principalmente a Deus, que nos dá muitas bênçãos, porque nós temos muitos trabalhos a serem feitos lá na nosso SEI, lá na creche, e outros trabalhos que são desafios, que através desses eventos é que a gente consegue patrocínio, consegue verba para poder realizar todos os sonhos que nós gostaríamos que acontecesse e que Deus tenha nos ajudado. Agradecemos a Deus e agradecemos à igreja pela oportunidade. Amém. Amém.